rapaziada, beleza? Galera, eu quero começar o vídeo hoje agradecendo aí todo o carinho de vocês aqui no canal, beleza, rapaziada? E aproveitando esse momento aqui também para poder agradecer um inscrito aqui do canal, é o José Adonias, pessoal. É um inscrito aqui do canal, ele mora em Caucaia. Ele tem uma equipezinha de pesca sub, certo, galera? E olha só, rapaziada, que ele me trouxe de presente aí, ó. Essa máscara bacana aí, com o nome da equipe dele, rapaziada. Equipe Irmãos d'Água, beleza? Um abraço pra galera da equipe Irmãos d'Água, tá bom? Galera, e olha só que blusa bacana que o Adonias me deu, galera, ó. Blusazinha proteção UV, do meu tamanho. Olha só, galera, a blusa tá novinha. Peguei hoje pra poder gravar e apresentar e inaugurar ela nesse local bacana, rapaziada. Galera, vocês já viram aí, ó, o clima tá top, certo? E hoje eu vou trazer um vídeo de contemplação pra vocês. Beleza, rapaziada? É isso aí, galera. Adonias, muito obrigado pelo carinho, meu amigo. Muito obrigado mesmo. E um abraço para vocês aí da equipe Irmãos d'Água. Valeu, galera. Muito obrigado. Agora sim, bora para contemplação, rapaziada.
Is a spirit of trust.